Olá, sejam muito bem-vindos. Confira agora as lives de hoje, terça-feira, 22/9. Se faltou alguma live, já deixa aí nos comentários com o nome do artista. Então vamos conferir as lives de hoje. Se você chegou agora, já se inscreva-se no nosso canal, deixe seu like e também ative o sininho para não perder nenhuma das notificações. Já comentem qual a melhor live que teremos para hoje, terça-feira. Hoje tem a live Cada Sonho Importa, com participação Emicida e Ivete Sangalo, às 20 horas. Link das lives na descrição. Ainda tem a live Thiago Miranda, interpreta samba antigo, às 19h30. E ainda tem a live Jota Quest, às 19 horas. E a live Em Casa com Sesc é Leão, com participação DJ Paul e Modesto, às 19 horas. Lembrando, essas são as lives do YouTube. E a live Beluco canta César Menotti e Fabiano, às 20 horas. Em outras plataformas, teremos Tereza Cristina com a live diária, às 22 horas. Essas são as lives que eu atualizei para vocês. Se faltou alguma live, já deixa aí nos comentários. Comentem. Já comentem qual a melhor live que teremos para hoje. Se você chegou agora, já se inscreva-se no nosso canal e deixe seu like e ative o sininho para receber as notificações das lives diárias, live semanal e muito mais. E até a próxima!